De manhã, antes mesmo da leitura e aprovação do projeto no plenário do Senado, dois aviões Embraer 190 da Força Aérea embarcaram de Brasília para a China. Tripulantes e militares das equipes escaladas para a missão receberam os cumprimentos do ministro da Defesa, Fernando Azevedo e Silva. O governo Bolsonaro deu uma resposta bem rápida a isso aí. Da minha parte, eu acompanhei muito bem o trabalho da Força Aérea Brasileira, sempre em conjunto com o Ministério da Saúde, Ministério das Relações Exteriores, e estamos desencadeando com muito orgulho essa missão agora. Serão quatro escalas antes de chegar ao destino. A primeira será em Fortaleza, a segunda em Las Palmas, na Espanha, a terceira na cidade polonesa de Varsóvia e a última já na China, em Urumqi. A chegada em Wuhan está prevista para esta sexta-feira e o retorno ao Brasil no sábado, dia 8. Essa missão foi, a primeira reunião que aconteceu foi agora, domingo, 17h30, se planejando, se imaginando, quando o presidente definiu, então, já na segunda-feira, em menos de 48 horas, estamos decolando, em menos de 60 horas, ou em 60 horas, a partir da decolagem, estaremos chegando com todos os brasileiros bem, né, em Anápolis. O projeto prevê medidas de isolamento, quarentena, procedimentos médicos, restrição de entrada e saída do país e permite a importação de medicamentos sem registro prévio na Anvisa. Em plenário, os senadores falaram do esforço e do acordo para que a proposta fosse votada rapidamente. Eu quero novamente reiterar os meus agradecimentos a todos os líderes partidários, a todos os senadores e senadoras que compreenderam a importância dessa matéria, apoiaram a inclusão na pauta e por isso estamos aqui deliberando essa matéria como prioritária na pauta da sessão deliberativa de hoje. Eu quero aplaudir a exceção que Vossa Excelência, com a nossa concordância explícita ou implícita, estabeleceu. Esta providência legislativa merece o tratamento expedito que está tendo tanto por parte da Câmara quanto por parte do Senado. Nós, brasileiros, temos obrigação de buscar qualquer brasileiro em qualquer lugar do mundo que esteja correndo perigo. Isso não foi feito no momento que os nossos irmãos estavam na China e que poderiam ter vindo antes. Não precisava de projeto de lei, podia ter sido uma medida provisória, podia ter sido qualquer coisa que de fato pudesse entrar em vigor imediatamente. Não vejo demora nenhuma, vejo uma solicitação feita. Para você ter uma ideia, eram 54 ou 55 pessoas. Primeira coisa, os 55 queriam vir? Não. Tinham quase 15 que falaram que não iriam vir, que estavam bem, estavam tranquilos, estavam aguardando. Depois você tem todo o trabalho do Ministério de Relações Exteriores, você não pega um avião e entra no espaço aéreo chinês e desce no meio de uma cidade em quarentena sem negociar termos, sem acordar com aquelas autoridades.